They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. Olá, viajeiros, tudo bem com vocês? Esperamos que sim. Eu sou a Yara. Eu sou o Rogério. Lá atrás está a nossa van, a Vagareza, e nós somos os avós viajeiros. Estamos aqui na cidade de Riozinho, para conhecer alguns pontos turísticos. E esse que está aqui atrás é o Rio dos Sinos, um rio muito bonito. Aqui, né? Aqui. Ele nasce na cidade de Cará, cidade ou localidade de Cará, e desemboca no rio Guaíba. Ele é bem sinuoso, tem bastantes curvas. Aqui nessa região tem bastante pedra e a água ainda é bastante limpa. É, quando chega na nossa cidade, lá em São Leopoldo, ele já é bem poluído. É, infelizmente. É. Porque ele vai passando por várias cidades e o trabalho de limpeza das águas de esgoto é muito precário ainda. Muita indústria, falta um pouco de tratamento do esgoto, esse tipo de coisa, né? É, mas pelo menos ainda temos essa região aqui onde a gente pode curtir um pouco desse nosso rio. E dá até pra tomar banho nele. Isso aí. Vamos lá com a gente? Vamos lá. Control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. Ali, ó, tem uma pinguela, que é uma ponte pencil, muito utilizada aqui nessa região ainda, para que as pessoas possam passar de um lado para o outro do rio. E olha como a água tá limpa ali, ó. Dá para enxergar aquela árvore lá no fundo, lá. É verdade. Acho que vai dar banho bom hoje. Tomara. É, tá quente, tá bom. Vamos lá então. E aí? Tem coragem? Ah, sim. Aí, tá tranquilo? É? Vamos ver então se esse negócio é tranquilo mesmo. Se prepara que vai balançar um bocado, hein? Oh. Nossa! Posso pular? Não! Meu Deus! Será que isso aqui aguenta meu peso? Hein? Ah. Vamos descobrir! Ah, ou não! Cada coisa essa água, não dá pra acreditar que é o mesmo rio que passa lá. É incrível, né? É mesmo, olha lá, ó. Dá pra enxergar o fundo dele lá. Aham. Tá bêbado? Esse negócio tá bamba, essas alças aqui pra segurar. Ah, esse negócio solto. Aham. Chega a dar como tem um lajeado lá na beirada, ó. Aham. Toda a beirada do rio. Vamos ver. Olha lá. É legal mesmo. Aham.
E olha os morros em volta, que bacana. Olha aquela plantação lá em cima. Aham. Que trabalha para poder colher as frutas daquelas árvores. Pois é. É bem mais fácil que ir no mercado e comprar, né? Pois é. Então vamos lá, vamos voltar agora. Ui! Tem que pegar o ritmo da ponte, né? Sim. Porque balança. É. A barulheira que faz. Ai, olha como pula. Vai, caminha. Olha. Fica aí. Fica aí que eu vou te filmar. Olha aí. Vai. Olha isso, pessoal. Aqui até que não balança tanto. Não. Ah. Não pode correr também. Mas é legal, né? É. Bem bacana. Show. E faltando 1,5 km para chegar na cascata do Chuvisqueiro, aqui da estrada a gente consegue enxergar ela lá longe, olha. E apesar que a gente está num período de estiagem, até que ela está com quantidade bem boa de água, né? Tá bem longe. E a paisagem aqui em volta, apesar da seca, tudo verdinho. Um espetáculo. Until I get it, I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming, I'll be famous. Então, pessoal, nós estamos aqui na entrada da cascata do Chuvisqueiro. E esse local aqui é o camping do Chuvisqueiro. Tem uma área bem grande de estacionamento, de camping, energia elétrica. Aqui desse lado aqui nós temos banheiros, chuveiro com água quente, água fria, praça de alimentação. E pelo que a gente pode ver, tem bastante sombra lá atrás. Vamos dar uma olhadinha lá para ver como é que é. O camping também, ó, fornece energia elétrica, 220 volts. Sim. Então, para quem vier de motorhome ou precisa de energia elétrica para a barraca, também tem disponível. E em volta do estacionamento aqui tem várias churrasqueiras e mesinhas. Olha. Todas elas na sombra. Uhum. E esse também é o início ali, naquele portal, da trilha que vai para a Cachoeira das Três Quedas. Então diz que é uma trilha ecológica de 15 minutos. Então se é 15 minutos, 30 de volta, nós dois vamos levar uma hora. Ele falou que era mais ou menos 800 metros de caminhada. É. Ó, ali ó, bastante churrasqueira por toda a área do camping, né? Com os postes com energia elétrica. Então o lado de cá é um camping e do outro lado do rio já é outro camping. Já pertence a outra propriedade. Uhum. Ó, tem bastante espaço mesmo ali, ó. Sim, meio das árvores. Né? Bastante sombra, bastante árvore. Ó, então aqui, ó, é o início da trilha da Cascata das Três Quedas. Vamos lá. Isso aí, pessoal. Então fica com a gente que a gente vai começar a trilha. E a trilhazinha tem seu sobe e desce. Há pouco nós subimos, agora descendo. Daqui a pouco vamos subir de novo. Mas ela tá boa, né? E olha só essa cobertura em cima. Muita sombra, né? Muita sombra. Só não pode chover, porque isso aqui ia virar um sabão, né? É, tomara que não, porque tá dando uns barulhos no céu. Não sei se não é umas nuvens de chuva aí. Ui. Mas vamos lá, tá valendo a pena. Muito bonito o lugar. Uau! É, pois é.
Muito cuidado nessa hora. É verdade. Não dá para arriscar, né? Aí sempre tem que ter uma criança grande, né, para fazer arte. Olha o que tá aprontando, guri. Olha. Não é que aguenta o peso mesmo? Ó. Tem que ser forte. Que legal, fazia muito tempo. Ainda bem que não virou uma videocassetada. É, fazia muito tempo que eu não via isso, um balanço de cipó. É. Olha só a altura disso. Não, como é que pode ser tão forte, né? Aham. Não é interessante, parece nós de corda, né? É. De tantos em tanto tempo tem um nozinho. Aham. Legal. Como é bom, essa é criança, né? É. Como é que era aquela musiquinha? Como é bom, como é bom. Vamos lá então, continuando a trilha. A trilha é bem demarcada, né? É? Bem tranquilo. Não tem como se perder aqui. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. Olha a altura dela. Olha a altura desta árvore. Impressionante. É uma sobrevivente, né? Deve ter o que? Mais de 20 metros, né? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel. Estamos chegando perto das quedas de água. Vamos ver, o barulho está aumentando. Estamos bem próximos. Olha só esse paredão ali em cima. Nossa, olha que lugar mais lindo. Legal, né? Show de bola! Bom, se é três quedas, deve ter uma lá pra cima ainda, mas... É, tem outra lá. É do outro lado que é pra cima. É. Muito bonito. Olha o paredão lá em cima. A
placa indicava que essa queda d'água aqui, melhor o poço, tem aproximadamente 4 metros de profundidade, então é bem fundo. Mato bem fechado. Então aqui estamos, Cascata das Três Quedas. Olha que coisa linda. Tá sentindo a água? E olha o paredão. As árvores lá em cima. Muitas borboletas voando ali, ó. Aham. Olha o que é esse paredão aí. E olha as madeiras se acumulando. A água chega alta aqui. E olha que beleza. E olha quem tá lá. Dona Yara. Apreciando essa beleza toda. Oi! Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Então, o que acharam? Bonita essa cascata, né? Olha só! E ela é um dos atrativos aqui desse camping. Aqui você paga para passar o dia R$10 por pessoa e mais R$20 por veículo. Se você optar em ficar no camping, você paga R$50 por pessoa e não é cobrado o estacionamento do veículo. E você tem acesso a essa cascata e a cascata do chuvisqueiro, que é a próxima que nós iremos visitar. Legal, né? Tá bem de boa o preço. Para ter um parâmetro de valores, nós estamos no mês de janeiro de 2023. Ok? Vamos para outra cascata então? Olá, viajeiros! Tudo bem com vocês? E aí, como é que estão? Esperamos que sim. Eu sou a Yara. Esperamos que sim. Olá. Como é que estão? Esperamos que Olá, sim. Olá, viajeiros. Tudo... Quem vai falar tudo Calma. Bem? Calma. Pensei que ia vir pra cá. Ah. Olá, viajeiros. Tudo bem com vocês? Esperamos que sim. Eu sou a Yara. Eu sou o Rogério. Ah, a boa não aparece. Vamos mais pra cá. You get burned.